equipamento de recuperação de cilindros hidráulicos, a Requipe foi fundada em 1985 pelos senhores Antônio Sérgio Guarnieri e José Hidalgo Rodrigues. Com a modernização e a grande abertura do mercado nacional e internacional, a empresa passou a atuar no segmento da comercialização de peças usinadas, conjuntos montados e soldados com tratamento térmico e ou superficial, e também de pintura. Chamo Carlos Henrique Romano, faz 3 anos trabalho lá. Foi encaminhado ao centro de habilitação e levou lá pela equipe. Quem fez a entrevista foi o Alessandro. Então sou ajudante geral, passo peça na máquina. Então todo mundo gosta da gente, um respeita o outro, faz o serviço que eles pedem. Se o supervisor vem pedir fazer um serviço, você vai lá, faz o que ele pede, tudo, obedecer a ordem, tudo. Sim, ó, tem um operador, tem um ajudante na máquina. Estou muito contente lá, serviço. Até o patrão gosta da gente, tudo certinho. Ele fala assim, hoje você foi bem. A Requipe possui atualmente 425 colaboradores. Entre eles, 3% são portadores de necessidades especiais, PNE, 23% de primeiro emprego e 5% aprendizes menor do Senai. Eu sinto bem trabalhando na equipe, eu gosto muito de lá, é meu primeiro emprego. A minha família gosta, está muito contente. Está muito feliz que eu estou lá. Ressaltamos a importante participação ativa da direção e gerências no que tange seleção e acompanhamento do pessoal, desenvolvimento profissional, oportunidades de inserção ao mercado de trabalho, bem como auxílio em questões psicossociais. Então, lá em si eu aprendi muita coisa. Eu nunca tinha trabalhado assim na área de metalúrgica, sabe? Então, a parte de logística, nunca tinha trabalhado nessa área. Daí os amigos ali em si ajudam muito, cara. Outra, é da hora. Lá a união é boa. Tudo a rapaziada te incentiva pra você aprender logo. Então, eu aprendi rápido. Então, eu moro com a minha mãe e meu padrasto. Daí eu tenho um molequinho, tenho um filho de 2 anos. Daí o dinheiro que eu ganho lá, eu ajudo ele na educação, pago a pensão dele e um pouco eu ajudo a minha mãe também. Trabalho na expedição, sou embalador de peça, eu gosto daquilo que eu faço. Moro com a minha mãe, com meu pai, ajudo eles naquilo que eu posso, eu faço uma compra naquele que pode. E para mim ter alcance na vida, eu prefiro fazer um curso de engenheiro mecânico para me subir na vida naquilo que eu posso. Empresas com 100 ou mais empregados são obrigadas a cumprir a cota legal, que pode variar de 2% a 5% entre pessoas com deficiência ou reabilitados pela Previdência Social. A Requipe se enquadra na cota de 3%, ou seja, ao invés de 12 colaboradores PNE, a empresa possui 15 colaboradores PNE. Convidaram eu para ir trabalhar lá, porque é uma professora que mandou ir trabalhar lá na Requipe. Tirar os papéis das peças, buscar as coisas para eles lá. Eu gosto de lá, eu gosto muito de trabalhar lá. Que a princípio eu fui indicado como especial, né? Mas daí eu fui tratado especialmente, então é uma coisa, entendeu como é que é? Fica bastante bacana. Teve um dia que o senhor Sérgio, que é o proprietário lá, um dos donos lá, ele chegou e eu falei, nunca mais funciona, que eu emociono fácil. Ele chegou e perguntou para mim se eu estava feliz. Falou, né? Deu bom dia, foi pegar o jornal e falou, você estava feliz? Eu falei, na medida do possível, sim, senhor Sérgio. Falei, então tem um bom dia. E aquilo lá, sabe, você
A gente percebe que a pessoa, né, quer saber. Assim. Então, eu fiquei feliz aquele dia lá. Depois de ter chegado e perguntado, né, eu fiquei feliz. Falei, ó, da onde você vem, não espera. Gostaria de dividir com vocês hoje um pouquinho do que aprendemos nesses 4 anos empregando pessoas com necessidades especiais na equipe. Hoje contamos com 15 pessoas trabalhando em nosso quadro de funcionários. Pudemos, nesses 4 anos, notar que o ambiente de trabalho ficou muito melhor com essas pessoas empregadas. É interessante notar também que, se tiver algum empresário assistindo esse depoimento, que esses especiais não perdem nada para uma pessoa comum. Muito pelo contrário, eles dão muito valor pelo emprego, eles dão muito valor à socialização que foram feitas com eles e essa integração no mercado de trabalho. Eles são extremamente produtivos, muito produtivos, estão extremamente educados. O que também pude notar nesses 4 anos é que o que o emprego propiciou para a vida dessas pessoas. Realmente eu pude notar que elas mudaram assim da água para o vinho. Então, para os que estão me ouvindo agora, empregar pessoas com necessidades especiais realmente é muito bom. Realmente ela propicia ganhos imensuráveis para as empresas. A Requipe Indústria e Comércio de Equipamentos Hidráulicos Limitada está comprometida em buscar a melhoria contínua dos produtos, serviços e processos, através dos seus colaboradores e da parceria com clientes e fornecedores, valendo-se de novas tecnologias, com o compromisso de atender às expectativas dos clientes e acionistas. O problema meu lá é sorrir demais, né? Tu vai falar, esses caras estão sempre rindo, o tempo inteiro rindo. Ah, se for para falar assim de uma pessoa só, acho que eu machucaria todos, né? Porque ali é tudo, é uma família, cara. É uma união. Tipo assim, eu não tenho um só, tenho vários, daí acho que nem vou comentar, acho que é a equipe em si.